marcar pra tirar meu RG também. Meu RG tá vencido. É da vencida, não, tô vencendo. Vence agora em março. Eu vou tirar o RG novo. Se não dá pra me deixar. Daqui a pouco eu tô sem nenhum daqui. Mas RG é de menos. Não, mas eu vou tirar. Tem coisa que precisa da RG. É. Já é modelo novo da RG. O meu tá muito antigo. O dos meninos ainda dá pra colocar no celular, digital. O meu não dá. O meu é muito antigo. Tão brigando, tá, né? Não. O que foi, Fida? Esse tá me perturbando. Chamando ele toda hora. Vou marcar depois desses tempos já pra tirar o RG. RG, RG, RG. Esse negócio esperado. 50 conto, RG. Vou ter que tirar o novo, não adianta. O meu tá muito antigo. 50 pá. Mês de março. Quando vem esse março. Mês de março. Eu tiro esse lugar e vejo o local. Você já fez vídeo assim? Que foi pra mim, às vezes? Eu faço dois. De vídeo, um de live e outro gravado pra deixar a sala. Eu pedi foi um fone com uma entrada desse cabo aí, tipo assim. No Shopee? Não, Americanas, com meu homem. Tu falou que era óculos? Mas o óculos não é muito sério. Que neto. Pedi 4 fones pra mim, pra minha mãe. Logo vai trocar o celular. Com fio, porque esse sem fio tá me dando nos meus. Esse daí é uma porcaria. Ele conecta, do nada ele desconecta. O Juliano tava contando que esses fones fudeu com a vida dele. Perdeu uma porcentagem do. Ainda bem que eu mandei sem fio, que é chato. Não, mas é ele mesmo. Esse daí que vocês compram de iPhone pra ele. Diz que tá com uma perda. Ah, ele vai fazer exame na empresa lá. Diz que teve perda de audição. Mas não é por causa do fone, é por causa que é do fone. É a mania de ficar usando fone. Qualquer fone que ele usa, fica usando a mesma coisa. Você não sabe usar o fone. Não, sim, mas esse Paraguai também é. Você não sabe usar o fone. Peraí, tem que fazer tratamento. Diz que é só um pouquinho. Se for um pouco, tá bom. Não é só fone, não. Ele trabalha com ruído. Lá na empresa, aquele que no Agabusco eu tinha que fazer esse exame de audiometria cada 6 meses. É, se ele fez lá, deve ter mesmo alguma coisa. Mas não é só fone, você trabalha com barulho. Ele não falou que você trabalhava com barulho, não. Ele trabalha. Fábrica não tem como, tem ruído. Tanto é que lá no Tanagabusta eu tinha que trabalhar com um protetor de ouvido. Eu tinha que trabalhar também, que eu trabalhava com máquina, mas eu nunca usei, não. A gente tinha que trabalhar. Aí eu tirava o protetor de ouvido só pra... Quando eu fazia o teste no DVD lá. Os DVD? DVD de foto. Aí foi... É que eu tirava, mas a gente tinha que usar o EPI. Toda fábrica tem barulho demais. Pai! Papai! Aí a cada 6 meses a gente era obrigada a fazer o exame. Já vira mais perto. Olha o tablet lá. Tá bom. Cadê? Lá. Ali? Aqui, deixa eu ver. Certo.
Vai ficar quieto. Qual a senha do Wi-Fi? Nem sei. Ainda bem. Eu não sei.